De volta com Comunidade Urgente aqui pela TV Alternativa, canal 19. Você de casa é nosso convidado. Você pode participar com a gente aqui através do nosso WhatsApp 981655127. Participe, mande para cá a sua mensagem. Você, inclusive, pode mandar mensagem. Você pode mandar mensagem de vídeo, de voz, tirar foto, dizendo: estou assistindo aqui o Comunidade Urgente aqui com Wagner Silva, também com o Wellington Oliveira. Hoje o Wellington não pôde vir apresentar o programa. Estou aqui, né, tentando fazer as vezes aqui do Wellington apresentando o programa Comunidade Urgente, tá bom? Você pode participar. Você que está em casa, você também pode assistir através do nosso, da nossa rede social, também do nosso YouTube, tá? TV Alternativa.tv, aliás, TV Alternativa São Luís, também na nossa, no nosso portal tva.com.br, tá bom? tvanews.com.br é o nosso portal para você assistir a nossa programação. E olha, gente, Primavera dos Museus Forte vai à Escola de Cegos. Confira aí. Se os olhos não veem, as mãos podem enxergar. O Forte Santo Antônio da Barra veio até a Escola de Cegos com miniaturas de embarcações e peças do seu acervo. Através das réplicas, eles conheceram detalhes sobre as embarcações maranhenses. Foi uma experiência muito boa, muito gratificante. A escola só tem a agradecer, porque trouxe conhecimentos para os nossos alunos, que muitos não sabiam, ouvia falar embarcação, mas mesmo entrando, andando na embarcação, mas nunca tinha pego. Como é? A ação faz parte da programação da 18ª Primavera dos Museus, que tem como tema Museus, Acessibilidade e Inclusão. O evento busca promover a discussão e a democratização deste tipo de espaço. O Maciel reforça que levar até eles o conhecimento tem um significado ainda maior. Foi muito bom. Até então eu não conhecia um barco tocando, então foi uma experiência inovadora para nós. Espaços que se tornam mais acessíveis a diferentes públicos. Nós sabemos das dificuldades que eles têm no seu deslocamento para chegarem às casas de cultura. Então foi uma iniciativa do governo do estado do Maranhão, do Forte Santo Antônio, aproveitando a 22ª Semana de Museus, de propiciar para essas pessoas a oportunidade de estarem próximo da nossa cultura. Muito bem, né? Olha, é importantíssimo, né, que esses jovens, essas pessoas que de repente nunca, né, primeiro que nunca enxergaram, né, os cegos têm essa dificuldade muito grande e o tato é muito importante. Então, que bom levar, até um abraço para meu amigo Mauro Enéas, né, levar essas embarcações miniaturas para esses jovens conhecer, né, passar, ter esse contato é muito bom. Não sabe qual é a importância do engrandecimento de uma pessoa que não consegue enxergar, ter, né, esse conhecimento através do tato, né, que é a única maneira que eles têm de enxergar determinadas coisas, né? Você pode até dizer, olha, descrever assim, é tal, mas pegando, né, eles têm a certeza. É como a gente, às vezes alguém descreve alguma coisa pra gente olhar, né? A gente, bom, o visual é outra coisa. Eles conseguem ter isso através do tato, através das mãos. E olha, gente, o governo do Maranhão comemora o Dia do Doador de Órgãos, com homenagens às famílias doadoras. Confira. O Dia do Doador de Órgãos foi comemorado com música. Seu José perdeu o filho Gabriel, de 17 anos, em um acidente de trânsito e optou pela doação dos órgãos. O desafio é a gente entender a necessidade de doar os órgãos, né? Porque no momento de dor é muito difícil, é uma decisão a ser tomada muito difícil. Quando eu fui abordado por uma equipe muito competente, muito educada, tá? Eu já estava preparado. No Brasil, o número de transplantes realizados nos primeiros 6 meses de 2024 atingiu um recorde com mais de 14 mil, superando os 13 mil procedimentos registrados no mesmo período do ano anterior. No Maranhão, mais de 3 mil transplantes de córnea foram realizados no primeiro semestre de 2024, um marco significativo.
É importante que a gente faça diálogo entre família, que a gente decida isso em vida, porque se torna muito mais fácil para essa decisão ser tomada no momento da dor, né? No momento da perda. E a gente tem trabalhado muito isso, porque sempre surge aquela dúvida com relação ao documento. Você pode colocar no documento, né? É importante porque você divulga, mas não decide. É a sua família que decide. Então, por isso que a gente faz esse apelo. O evento aqui reforça a importância da doação de órgãos e incentiva a prática solidária. Então, hoje a gente organizou esse momento para poder homenagear aqueles que permitem que a doação de órgãos aconteça, né? Que são as famílias, né? Que no momento de tanta dor, no momento mais difícil das vidas deles, eles decidem pela doação de órgãos, né? E permite esse processo de continuidade da vida, porque o processo de doação de órgãos e tecidos, ele é muito complexo, ele envolve dezenas de equipes, dezenas de profissionais, a gente, inclusive essa semana a gente fez algumas ações para agradecer essas equipes pela participação, equipes da UTI, motoristas e tudo mais, mas só que a gente precisava desse momento especial para poder dedicar essas famílias, porque são eles que permitem que esse processo de continuidade de vida aconteça, né? Olha, gente, é muito importante, né, que a gente não apenas saiba que tem que doar, que é necessário doar, que precisa, né? Imagina o déficit de doação de órgão muito grande no Brasil, no Maranhão nem se fala. É um momento realmente, como se fala, muito difícil, mas a gente precisa conscientizar as pessoas, né, que a doação é um ato de amor, é salvar vidas, né? É que seu filho ou sua filha, aquele ente querido, ele sobreviva de alguma forma através de outras pessoas. Isso tem uma importância muito grande, talvez seja um ato maior ainda de amor, não apenas o ato apenas de doar, mas é o ato de salvar outras vidas, né? E manter com que sua família, alguém, aquele seu ente da família, mantenha-se vivo através de outra pessoa. Gente, o Shopping da Criança promove atividades alusivas ao Setembro Amarelo. Vamos conferir. Melissa, de 12 anos, frequenta o Shopping da Criança e explicou por que gosta tanto daqui. Porque aqui incentiva mais crianças, sabe, a fazer aquele de melhor. Em alusão ao Setembro Amarelo, mês de promoção da saúde mental, o Shopping da Criança, Unidade São Luís, órgão ligado à Secretaria de Estado de Governo, promoveu nesta sexta-feira uma série de atividades para os pais e responsáveis das crianças cadastrados na casa. É de suma importância, principalmente para as crianças, né, que vão ali na adolescência enfrentar alguns momentos de dificuldade, e a gente tem números, né, grandes de adolescentes que se suicidam, né? Então a gente precisa realmente abordar esse tema já desde a infância para tentar realmente fazer uma campanha de prevenção eficiente e eficaz. A gestora da casa, Luciana Figueiredo, falou da importância da conscientização do Setembro Amarelo. O Setembro Amarelo aqui no shopping, ele é muito importante para alertar as mães, né? E principalmente para ter um cuidado a mais com as nossas crianças. Às vezes uma simples depressão, angústia, né, pode despertar algo maior. Eliane tem 2 filhos inscritos no Shopping da Criança. Ela mora no bairro do Coroado e vem toda semana aqui há 5 anos. Ela encontrou no local o acolhimento que precisava como mãe atípica. A gente se sente muito desprotegido. Então, quando a gente acha alguém que acolha, sabe, é importante. É importante porque a gente se sente como ali, como se estivesse no braço dos pais da gente. Tá aí, Setembro Amarelo, né, gente? A gente já tem pouco tempo não ouvia falar disso, né? Suicídios, né, entre jovens, né? E a gente tem cada dia ouvido mais falar, né? A gente precisa, então, tratar bastante desse assunto para que fique mais, né, evidente, para que os pais comecem mais a prestar atenção nos jovens. De repente, aquele jovem muito quietinho, né, que não sabe, tem que começar a olhar direitinho, né, e de repente levar para que tenha auxílio, né, para que evite, né, esse tipo de coisa. A gente tem visto aqui, ó, nesses últimos anos, muito suicídio de jovens, e jovens que o pessoal diz, não, era tão normal, nossa, brincava.
Tinha um momento, mas é aquele momento que chega ali em casa, às vezes, né? Tá solitário e acaba acontecendo, né? Então tem que ter cuidado. Esse setembro amarelo é justamente para um alerta, né? Que deveria ser feito mais vezes. Mais vezes. Muito importante. E veja a seguir, eleições 2024. Em São Luís, uma novidade. Durante a eleição haverá um plebiscito. E a primeira corrida da Justiça de Conexão e Cidadania. Já, aqui no Comunidade Urgente.